Olá, meus cumprimentos a todos que nos acompanham a partir de agora aqui pela TVA, a TV da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, no programa Edição Extra. Meus cumprimentos também aos colegas da imprensa que participam hoje conosco sobre a análise dos fatos que aconteceram, que acontecem no Parlamento Catarinense e, é claro, impactam na vida de todos nós. Meus cumprimentos ao João Paulo Messer, ele que é do ND de Criciúma, também da Rádio Eldorado. Olá, João Paulo, que bom te ter aqui conosco de novo. Olá, é um prazer mais uma vez estar aqui para a gente discutir esses assuntos que movimentam o nosso parlamento catarinense. Obrigado mais uma vez pelo convite. E também está conosco na edição deste programa o Ederson Moraes, ele que é do canal Ideal de Xanxerê. Dessa vez eu acertei o teu nome, né? Não disse Moraes. Moraes, é isso? Tudo bem contigo? Acertou, sim. Olá, tudo bem? Sim, um abraço a todos que estão nos acompanhando, ao João aí, prazer estar participando mais uma vez com vocês. Vamos falar sobre um assunto que eu particularmente gosto muito e também me preocupo muito, que é educação. A Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente da Assembleia Legislativa, ela tem um grupo de trabalho, inclusive presidido pela parlamentar Marlene Fenger, que é do PSD, e que tratou de um assunto muito importante nesta semana na Assembleia Legislativa, que foi evasão escolar. Algo realmente que passou a nos preocupar e se agravou muito durante o período da pandemia. É que nesta reunião do grupo de trabalho foi apresentado alguns dados do programa de combate à evasão escolar, que é o Apoia, e que existe exatamente para garantir, né, trabalhar no sentido de manter as crianças e os adolescentes de 4 a 17 anos em sala de aula, ou seja, recebendo a educação formal e concluindo esses estudos. João Paulo, com certeza a gente sabe desses números, tem acompanhado, a evasão escolar preocupa porque, amenizada a situação da pandemia, segundo esses próprios números apresentados, apenas 50% daqueles que não voltaram para a sala de aula agora começam a retornar. Essa questão da evasão escolar é um problema ainda a ser decifrado melhor, uma situação melhor a ser decifrada em relação à pandemia. Eu não sei se isso está afeto apenas a esse período pandêmico ou ele se agravou nesse período. Me parece que isso já vinha acontecendo de alguma maneira no período antes da pandemia. Vem tendo aí há uma necessidade do Parlamento catarinense, das autoridades de Santa Catarina, rever muitas questões relacionadas à área de educação. Primeiro, porque nós estamos. Eu percebo que na área de saúde a gente teve um debate mais intenso sobre a questão saúde. Por exemplo, o Sistema Único de Saúde, implantado como foi, corrigiu muitas dificuldades, muitos problemas, ou pelo menos vem unificando também, através desse sistema, atendimentos na área de saúde, e nós não tínhamos isso até esse momento na área de educação. Me parece não estar restrito apenas à questão da pandemia, então é mais do que urgente que o Parlamento catarinense aborde esse tema, chame esse tema muito mais do que uma determinação de determinado, aliás, uma determinação sobre um outro programa especificamente para tentar conter a evasão, mas principalmente para buscar identificar a causa disso. Será que essa evasão escolar na rede pública e estadual, ela tem migração para outras redes, que ainda pública, municipal, ou onde isso for possível, onde há ensino nesse nível dos estudantes, ou para a rede privada? O que exatamente está acontecendo? Me parece que aí tem algo bem mais sério para a gente analisar. E Ederson, vou colocar um número aqui para a gente conversar a partir desses dados que foram apresentados exatamente na reunião deste grupo de trabalho. Seriam 27 mil casos de alunos, eu estou falando no universo de Santa Catarina, que deixaram de frequentar as aulas. E como eu falei anteriormente, desses 50% retornaram ou
esse trabalho mais intenso que tem sido feito no sentido de buscar o aluno, de saber esse motivo realmente que ele não voltou à aula, esse trabalho vem acontecendo, alguns estão retomando. Mas os números são esses, inclusive se fala na necessidade de mais dados, até corroborando com o que falou o João Paulo, inclusive um censo maior para se saber com exatidão o que está acontecendo. É verdade, até me chamou bastante atenção esse número, esse dado, porque você vai levar em consideração é de agosto a dezembro que foi colocado esse dado. Então, quer dizer, nós estamos em uma região que a maioria dos municípios tem 7, 10, 15, 20, 30 mil habitantes. Chapecó aqui é a nossa capital, na casa dos 200 mil. Então, quando você olha para um número desse, imaginar que quase 30 mil crianças não foram para a escola, quer dizer, saíram do ambiente escolar, realmente é um impacto importante, quer dizer, são muitas famílias que estão passando por o quê? Uma necessidade, por alguma dificuldade, essa criança ela não tem condições de ir até a escola, essa criança ela precisou trabalhar, existe algum outro motivo? Porque tem aquela situação também em que, tudo bem, vamos aproveitar esse momento em que é para ficar mais em casa mesmo e a criança já acaba ficando e os pais não dão o estímulo necessário para que a criança continue. Por isso, dessa busca ativa, né? Por isso que é importante realmente constatar, porque eu acredito que são inúmeros cenários, são os mais diversos cenários, e é isso que precisa ser entendido de uma forma cada vez mais correta, mais próxima da realidade. Então, é entender realmente para que essas crianças, você imaginar 50%, é um número importante, mas aí a gente tem lá mais de 13 mil crianças ainda fora do ambiente escolar, quer dizer, preocupa, e preocupa muito. Nós estamos falando de um estado que tem uma qualidade de vida muito melhor comparada à maioria dos estados brasileiros, que tem uma preocupação em termos de educação. A gente falava, é um mérito aqui na nossa região, a gente comentava fazendo já um parênteses aqui em termos de educação, bolsas de estudo em universidades, como há muito tempo não se via, ou talvez nunca se viu. Quer dizer, se tem um olhar para a educação nesse momento, e é preciso que esse olhar seja voltado também já desde cedo, para essas crianças de 4 a 17 anos que estão englobadas nesse levantamento, né, que mostra um número como esse, para que a gente possa entender, ok, o que nós vamos fazer a partir desse momento? Fala-se no uso da tecnologia, de aplicativos, para poder identificar, para poder conversar, se aproximar realmente e ter mais informações a respeito disso, mas é preciso realmente, é claro, ter uma atenção nesse aspecto, porque é chover um molhado. Falar do impacto da educação na sociedade como um todo é algo muito óbvio. E aí você olhar para um número como esse se agravando num período de pandemia, eu acredito que tem sim vários fatores, e um deles é justamente o fato de, ok, já tinha que ficar em casa mesmo, não precisa voltar, fica por aí, vamos lá. Então, uma série de situações para serem analisadas. Mestre, e o Ederson falou de uma questão muito importante, que é o que a gente constatou, tem constatado, que foi um empobrecimento da população de um modo geral, e agravado ainda mais pelos índices de inflação, mas durante a pandemia muitas pessoas ficaram sem os seus empregos, aqueles que não conseguiram dar conta aí pelo sistema de trabalhar em casa, enfim, houve desemprego, um índice também importante. Isso pode ter, sem dúvida alguma, uma relação própria ao empobrecimento da população. Não sei como é que você vê isso, Mestre. Como eu disse, né, nesse contexto todo, a gente precisa entender essa motivação dos alunos. Eu não sei, creio, isso eu observei na própria análise feita por parlamentares aqui de Santa Catarina, que a questão do ensino remoto também criou uma certa comunidade desejada, aliás, uma comodidade desejada por alguns pela manutenção disso no ensino, mas ainda a gente não tem sequer resultado, uma avaliação do que impactou esse período com o ensino à distância. Se nós temos o ensino à distância em curso superior, a aula de forma remota no ensino médio, por exemplo, que é a questão do Estado, é possível manter isso para evitar essa evasão escolar, se é que isso seja identificado assim, ou seja, a ausência por questões de deslocamento, a impossibilidade da presença no ambiente físico escolar. Chegou a se levantar esse debate, mas ainda nós não temos nem
uma aferição de quanto isso traz, o ensino remoto traz prejuízo ou não ainda para a formação. Eu creio que essas campanhas que estão sendo feitas pelas regionais de educação, que estão fazendo buscas para levar os alunos de volta para a sala de aula, esse processo que é feito não só pelas unidades de ensino, mas também pela própria rede de proteção dos municípios, vários segmentos estão envolvidos, ele é um paliativo. Buscar o aluno assim de volta é necessário se entender melhor o que está acontecendo, por que esse comportamento dos nossos alunos. Tem pesquisas aí que mostram que são várias razões apontadas por aqueles que abandonam a sala de aula. A maioria dos adolescentes largam o estudo quando estão indo para o ensino médio, tem isso, né? Porque precisam trabalhar, precisam entrar no mercado de trabalho. Os outros é a questão da distância da escola, a locomoção, o distanciamento da escola, a diminuição, até mesmo a transformação de algumas escolas, da unificação, há um termo para isso que me foge no momento, mas a centralização pelo baixo número de alunos acabam tendo que fazer uma nucleação de escolas e isso acaba desmotivando alguns. Então, essa faixa é muito grande, a faixa de alunos que estão deixando de comparecer à sala de aula quando se vai ao ensino médio, quando se faz essa transição. Então, insisto nessa minha opinião, que de que precisamos entender melhor esse conjunto todo, e não apenas na rede pública estadual, mas no contexto da economia e também da própria logística. Ederson, você citou a necessidade, né, e que está sendo, inclusive, parece que já desenvolvido um aplicativo para dar um suporte nessa questão da busca a esses alunos que não voltaram para a sala de aula, que deveriam estar estudando. Agora, o uso da tecnologia na educação, a gente não pode descartar como um dos motivos, né? A falta dele desmotiva muito. E não são só os adolescentes no nível de ensino médio. As crianças das mais iniciais séries também já sentem essa falta do aplicativo, da tecnologia, do bom tablet para estudar. E todo mundo não quer mais saber daquele professor num quadro negro despejando conteúdo em cima dos alunos. Então, investimentos também muito fortes nessa área são importantes para motivar as crianças e os adolescentes a estarem realmente na sala de aula. A pandemia escancarou essa situação de que falta realmente o uso da tecnologia, não é do convívio da maioria dos alunos, é essa facilidade em você ter acesso às informações, em você poder interagir com os colegas, com os professores. Quer dizer, foi um desafio enorme, é claro, mas realmente evidenciou como havia falta de preparo nesse aspecto. Então, tem que se utilizar, sim, a tecnologia a favor nesse sentido, para que realmente a gente possa entender melhor todo esse cenário e outras situações, e para realmente tornar mais atrativo esse ambiente escolar. Porque, de fato, você pega um formato de educação em que a gente via lá do século passado e que o que mudou hoje? Sim, tivemos algumas mudanças, tivemos algumas evoluções, mas eu ouvi uma criança falando, inclusive na internet, né? Eu não lembro o nome desse menino falando, mas ele comentando o seguinte: pois é, em qual cenário, né, do hoje, do dia a dia do trabalho, em que você vai fazer uma prova e você não pode consultar a internet, você não pode buscar informação? Então, quer dizer assim, você está lá na sua atividade, no seu trabalho, e eu preciso descobrir, por exemplo, estou colocando aqui na minha área, que é a produção de vídeo, eu preciso entender como editar determinado material em vídeo. Eu não posso fazer essa pesquisa na internet, não, eu tenho que resolver sozinho. Quer dizer, algumas coisas eu entendo que precisam ser feitos testes para avaliar realmente o desenvolvimento do aluno, mas outras a gente tem que passar a questionar realmente, porque era uma metodologia, era um formato em que se fazia no passado, e vamos lá, será que a gente não pode trazer esses jovens para um formato diferente, fazer com que eles possam participar mais, interagir mais e colocar mais também a opinião deles no formato do ensino, o que deve ser feito para que esse ensino seja mais atrativo? Porque o que a gente percebe é isso, é esse distanciamento cada vez maior das escolas e também das universidades. A gente percebe que a universidade ficou muito mais acessível e, ao mesmo tempo, muita gente não está indo, está optando por não entrar, não ingressar numa universidade, porque
acredita que aquele não é o melhor formato para aprender, para se desenvolver, ou que não vai fazer tanta diferença assim. E aí as universidades estão tendo que se desenvolver, utilizar cada vez mais a tecnologia e buscar conhecimentos que realmente façam sentido para aquela área, para que realmente possa ser usada a tecnologia e para que aquele aluno, aquele acadêmico possa se desenvolver. Isso também precisa acontecer no ambiente escolar. Já estão acontecendo algumas mudanças, sim, nessa questão do novo ensino médio. Acredito que são passos importantes que a gente tem que tá dando, mas tem que começar lá das séries iniciais, porque falta estímulo para essa garotada realmente olhar para a sala de aula e dizer: eu quero estar lá dentro. Eu quero estudar, eu quero continuar. Com certeza. A Fernanda Zimmermann, que é, na verdade, coordenadora de Educação em Direitos Humanos e Diversidades da Secretaria de Estado da Educação, é que compareceu à reunião deste grupo de trabalho e forneceu esses dados por meio do Apoia. E ela coloca exatamente que, na reunião desse grupo de trabalho, inclusive houve uma decisão coletiva de que em 2 meses... será apresentado um novo relatório, que é bem em cima daquilo que nós estamos falando. A gente precisa de um relatório mais atualizado, mais abrangente, para realmente saber todas essas causas que levaram a uma evasão escolar tão, tão preocupante para todos nós. Vamos fazer um rápido intervalo? Daqui a pouquinho a gente volta com João Paulo Messer, com Ederson Mores, para falar sobre os temas que foram destaque no Parlamento Catarinense nesta semana. Um instantinho só. O Edição Extra está de volta aqui pela TVA, a TV da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, e que reúne toda semana profissionais da mídia, da imprensa catarinense, para conversar sobre os temas que estão sendo discutidos no Parlamento Catarinense. Nesse programa está o João Paulo Messer conosco e também o Ederson Mores. O Ederson, que é de Xanxerê, e João Paulo Messer, do sul do estado, Criciúma. Vamos começar esse segundo bloco. Eu convido vocês para a gente discutir um pouquinho mais sobre educação, que é o tema que prevaleceu agora no bloco anterior. É que foi sancionada a lei que prevê a presença de psicólogos nas escolas. É a Lei 18.354, portanto, de 2022, exatamente que, na verdade, regulamenta toda essa prestação de serviços de psicologia e também de serviço social na rede pública da educação básica. Como é que vocês veem? Um avanço, né? Porque se a gente considerar a preocupação com as doenças mentais, com a influência que tem, na verdade, essas questões emocionais, de comportamento até de alunos e professores, eu aponto como um avanço. O que você acha, Ederson? Com certeza, é extremamente importante, né? A pandemia também ajudou a mostrar a importância disso, né? As crianças tiveram momentos, eu diria, terríveis, né? Nessa questão de ambiente, de mudanças, de ficar em casa, de ter restrito esse contato com os colegas que estavam habituados. E aquela história, eu vi uma frase uma vez, uma pessoa falando: olha, para uma criança, você imagina assim, aquele ano, a criança que tem 7, 6, 5 anos de idade, aquele ano, aquele período é muito marcante. E você perder 1, 2 anos aí é algo que não tem, né? Você não consegue voltar mais a essa etapa da vida. Para o adulto, parece que o impacto é um pouco menor. Então, as crianças sofreram demais. E, além disso, a gente tem uma série de outras situações pela questão do uso da tecnologia em si, que acabam afetando demais esse convívio entre as crianças, porque nós estamos num mundo novo em que a tecnologia ela está fazendo com que as pessoas possam se conectar numa velocidade incrível, que elas possam se apresentar para o mundo inteiro, mas que, ao mesmo tempo, fazem com que outras pessoas passem a julgar, passem a comentar, passem a falar o que elas querem com uma facilidade enorme. E, muitas vezes, as pessoas não têm o preparo necessário para reagir a essa situação de uma forma adequada. Então, você passar a conversar com as crianças e entender desde cedo o quanto esse trabalho de um psicólogo é importante, com certeza é fundamental. Eu venho de uma geração e gerações anteriores sempre viam muito esse trabalho do psicólogo, do psiquiatra, com certo preconceito. Não, eu não preciso disso. Calma lá, né? Em um determinado momento da vida, todos nós, ou até durante toda a vida, a gente vai precisar de um acompanhamento ou alguém para realmente dar um suporte, para nos ajudar a fazer algumas perguntas, nos questionar e nos descobrir, nos conhecer de uma forma melhor. Imagina uma criança, né? Uma criança que está se conhecendo, está descobrindo um mundo que é novo também para nós adultos, que muitas vezes temos dificuldade em passar as informações da forma correta. Então, com certeza, ter uma pessoa ali dentro
que vai ajudar, que vai tranquilizar, que vai acalmar nessa fase de tantas transformações, é um avanço enorme, com toda certeza. Ederson, acho que você matou a charada. E é uma geração realmente de mais ansiedade, e essa ansiedade muitas vezes levando à depressão. Mas, acima de tudo, esses profissionais na educação, não é só no sentido de atuar no combate, né, ou no tratamento à saúde mental, mas é promover saúde mental, né, Messa? Sem dúvida. Eu creio que essa decisão de colocar psicólogos nas escolas não só significa um alívio para os professores, mas inclusive para os pais. Porque, convenhamos, nós vivemos aí transição de gerações, e hoje os pais têm dificuldades para conversar com seus filhos, os professores têm essa mesma dificuldade, não apenas em sala de aula, mas em ambiente escolar. E se hoje a figura do psicólogo passou a fazer parte das nossas vidas, no particular, cada vez mais, nós saímos a inserção da tecnologia nas nossas vidas, em todas as gerações, apressaram muitas coisas e deixaram algumas pessoas sem entender esse cenário, inclusive no ambiente de escola. E a gente, pelo menos eu, cresci, desenvolvi sempre com esse entendimento de que eu vou para a escola porque aí a minha formação está na escola, a formação intelectual está na escola. Hoje não é mais essa a regra. Hoje a formação ela se dá em vários níveis, no ambiente familiar, no convívio social que nós temos, mas também no ambiente individual. Ou seja, eu estou comigo mesmo diante da tecnologia, eu posso me mover sem sair daqui para vários lugares, e é uma enxurrada de informações que eu recebo. Isso vai contribuindo para o meu conhecimento, mas tudo isso provoca uma confusão muito, muito grande na cabeça da gente. Imagine isso no ambiente escolar. Então, a figura do psicólogo não só é necessário em escola, mas hoje as empresas precisam lançar mão disso. Acho que está mais do que na hora a presença dos psicólogos no ambiente escolar. E bastante investimentos nessa área também, com profissionais na área da saúde pública para atendimento, porque sem dúvida alguma é um problema que passa toda a população. E como diz o Ederson, não é em algum momento que a gente vai precisar, o bom é a gente já utilizar desses profissionais exatamente para não ter problemas. E o psicólogo na escola, essa lei sancionada, tenho aqui que fazer essa referência, devo fazer, foi uma iniciativa, através de um projeto de lei, da deputada Paulinha. E exatamente sobre isso, para que esses profissionais possam identificar assim, pontos importantes e que estão refletindo diretamente no processo de aprendizagem. E aí se envolver não somente o aluno, não, o aluno, os pais e os professores, né? Todos que estão envolvidos diretamente, têm esse objetivo, que as crianças tenham felicidade, alegria e consigam aprender realmente, que é o caminho pela escola. Você pega essa criança que recebe essa informação, que recebe essa base, que tem esse contato com o profissional da área e que às vezes os pais não tiveram essa oportunidade, nunca puderam estar com um psicólogo, nunca puderam ter esse acompanhamento, faz toda a diferença, porque a criança passa a ser uma pessoa que vai ter essa informação e até estimular os próprios pais que às vezes passam por uma situação difícil, querem enfrentar sozinhos isso e não buscam esse apoio, por um motivo ou por outro. Então, é extremamente importante para a gente ter esse cuidado, ter essa atenção com a saúde mental, que se reflete no corpo, que se reflete de inúmeras formas, né? Você está bem nas questões mentais, com certeza traz um impacto extremamente positivo na aprendizagem, no convívio com as outras pessoas, e tudo isso resulta em qualidade de vida, que é mais importante. Hoje os professores, né, eles são surpreendidos por ambientes expostos pelos seus alunos, e antes e até então nós tínhamos, e é natural que eu, dos meus quase 60 anos aí de vida, entenda dessa maneira, enxergue dessa maneira, vivi esse período, essa mudança toda. Antes, o professor não se surpreendia, porque o professor
ele era, diríamos assim, a principal fonte de referência para todo e qualquer ser em formação. Hoje, o professor, muitas vezes, acaba sendo surpreendido pelo próprio aluno. Vale mais do que nunca aquela máxima de que a gente vive aprendendo, nunca ninguém sabe absolutamente tudo, precisamos aprender, mas mais do que isso, hoje os professores eles acabam entrando, muitas vezes, em conflito no ambiente escolar, um conflito desnecessário por comportamento, às vezes, de um aluno que precisa ser melhor interpretado, melhor trabalhado. Então, o psicólogo, na educação, ele tem essa atribuição de estudar e até intervir no comportamento desse aluno, né? Esse é um dos, imagino, esse seja um dos principais pontos que os psicólogos precisam trabalhar. Ele é uma figura fundamental para dar esse desenvolvimento do estudante, não só dos estudantes, dos professores, até para melhorar o nível de evolução do coletivo em um ambiente de sala de aula, porque hoje, não raras vezes, os professores se deparam com problemas individuais que acabam interferindo no coletivo de uma sala de aula. Então, a formação na escola, ela precisa estar interligada, as famílias, ela precisa estar em sintonia com o mundo exterior, ou seja, para isso, para acontecer isso, para sintonizar isso, é necessário que profissionais com a capacidade de trabalhar, analisar, interpretar o comportamento humano desse aluno, desse jovem rebelde em período de formação, que ele seja bem compreendido e, a partir daí, trabalhado. Então, por isso, fundamental a presença desses profissionais, né? Com certeza. Vocês estão de parabéns por essa análise. Eu passei, que nem o João Paulo, por todo esse processo de evolução tecnológica e hoje posso afirmar para vocês que não conheço um jovem, um adolescente, um jovem um pouco mais de idade, que não tenha crises de muita ansiedade exatamente por essa velocidade que as informações chegam e a gente não consegue processá-las. Então a gente tem que dizer, calma, uma coisa de cada vez, né? E isso é importante um profissional dessa área, direto na escola, atuando com alunos, pais e professores. Parabéns ao Parlamento pela aprovação desta lei, parabéns, claro, ao Governo do Estado que sancionou. E vamos a outra lei sancionada essa semana, também bastante interessante, que dispõe sobre a aquisição de um percentual mínimo de produtos oriundos da agricultura familiar pelo Governo do Estado. Esse projeto de lei é de autoria do deputado Nilson Berlanda, a Lei 18.355, agora de 2022. E é claro, um incentivo exatamente não só ao uso, mas o próprio aumento da produção junto à agricultura familiar. Eu também acho isso muito importante. Eu não sei ainda como é que isso vai acontecer, ser viabilizado, mas assim, o mérito, o objetivo, fantástico, Ederson. Certeza. Eu, vindo de uma família de agricultores, né, vivi na roça até meus 18 anos, então sei da importância disso, das pequenas propriedades que são realmente a grande maioria, né, no nosso estado. A gente não tem tantas propriedades assim com uma produção fortíssima, como a gente acompanha no próprio Mato Grosso, por exemplo, né, que são fazendas gigantes. Por exemplo, na minha região, na região do Meio Oeste, aí, que foi onde eu cresci, grandes propriedades, 50, 60, 100 hectares, isso no Mato Grosso é brincadeira, né? Isso é um sítiozinho para passar o final de semana. Então, é uma realidade realmente voltada para pequena propriedade no nosso estado de Santa Catarina e que vai se beneficiar por uma proposta como essa, porque aí você estimula justamente a produção. O problema, muitas vezes, do produtor familiar é ter onde entregar, é ter onde colocar essa mercadoria, porque eu vou produzir determinado item, talvez eu vou levar um certo tempo, a safra nem sempre é tão rápida assim, mas e na hora de eu colocar esse produto, eu vou ter mercado para ele, eu vou ter que vender por qualquer valor para realmente, pelo menos, pagar os meus custos? Essa insegurança realmente é algo muito complicado. E aí, quando você estimula isso, você abre essa possibilidade, porque a gente tem que ser realista.
o valor que um agricultor familiar ele vai oferecer o produto dele não é competitivo com quem vai produzir em larga escala, em grande escala. É, o custo para você produzir uma espiga de milho para o agricultor familiar e para quem consegue produzir em larga escala é totalmente diferente. Então, a proposta ali, o que ela prevê, o valor ele não pode ser fora, ele não pode ser absurdo, né? O agricultor ele não vai poder colocar um valor que não esteja dentro da realidade do mercado. Mas, ao mesmo tempo, ele vai ter essa segurança, esse estímulo para colocar o que ele está produzindo, colocar o alimento para ser disponibilizado nas escolas, e isso, com certeza, vai estimular e vai fortalecer as atividades. É um percentual interessante, eu espero, eu acredito que, quem sabe, nos próximos anos vai crescer até mais, justamente porque os agricultores vão passar a investir. A gente sabe que a produção de alimentos é algo que não tem volta, vai crescer cada vez mais, vai ser necessário cada vez mais se desenvolver essa questão, seja no aumento dos índices de produtividade, produzir mais na mesma área de terra e, ao mesmo tempo, mais qualidade. As pessoas estão se alimentando com mais qualidade, as pessoas elas estão buscando produtos que tenham menos agrotóxicos, que tenham cada vez mais uma qualidade nutricional melhor. Então, é um desafio a produção de alimentos, mas, ao mesmo tempo, um mercado que tem um potencial gigantesco e que muitas famílias em Santa Catarina, com certeza, vão se beneficiar e vão crescer. Na área, por exemplo, dos produtos orgânicos, todo mundo quer, mas ainda tem o acesso, né, o custo desses produtos muitas vezes é alto, estimulando com certeza. E conforme essa lei, do total de recursos financeiros já destinados a compras de gêneros alimentícios pelos órgãos e entidades públicas do Estado, 30% então devem ser utilizados para a compra desses produtos da agricultura familiar. O que você achou da nova lei, Messer? Olha, eu acho isso fantástico e me parece que daí que vem um dos grandes exemplos, uma das grandes evoluções que nós tivemos mais recentemente, e Santa Catarina se sai muito bem nisso pela sua característica geográfica. Eu poderia dizer aqui que o Ederson está numa região que simboliza para nós melhor essa questão do mundo do agronegócio, porque o Oeste trabalhou melhor, logo se inseriu melhor nessa nova realidade, não é nem brasileira, nem catarinense, nem brasileira, ela é mundial, de valorização para o segmento do agronegócio, para a pequena propriedade. Mas, assim como o Ederson, se o Oeste simboliza isso para nós, até pelas gigantes que tem nesse segmento estão instaladas no Oeste, nós temos agricultura familiar espalhada por toda Santa Catarina e pequenas produções até mesmo na ilha, em Florianópolis. Ou seja, em qualquer lugar desse estado de Santa Catarina, nós temos produção, produtos que podem ficar muito bem perto e atender essa demanda local, com muito mais saúde, com melhor equilíbrio econômico. Eu só vejo vantagem nesse tipo de lei, nesse tipo de medida. E não demorou, acho que veio na hora certa, veio no momento exato, e porque nós passamos a olhar esse mundo do agro de uma maneira diferente, e as escolas voltam também com isso, jogam luzes sobre isso, né, sobre a importância deste segmento, porque, afinal de contas, nós vivemos em um estado extremamente rico com essas características. Nós temos a possibilidade, se a gente olhar o Brasil como um todo, nós vamos ver que uma lei dessas, por exemplo, aplicada no Nordeste, tem uma realidade muito diferente, muito mais difícil ter essa aplicação. Então, como nós não vamos ter o melhor aproveitamento disso por aqui? Aliás, é de Programa Nacional da Agricultura a distribuição nas redes públicas de ensino, mas particularmente o estado de Santa Catarina, já que a gente está falando de educação e alimentação, dá aula de gestão nesse processo. E aí, só complementando que essa compra de produtos da agricultura familiar deve priorizar os assentamentos de reforma agrária, as comunidades tradicionais indígenas e as comunidades quilombolas, que também produzem e precisam comercializar, enfim, arrecadar mais para suas comunidades. Vamos a mais um rápido intervalo. Depois do intervalo, um tema um pouco mais polêmico. Vamos falar de plano de saúde. Ai, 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 já voltamos.
Você acompanha aqui pela TVA o programa Edição Extra, que nesta edição recebe Ederson Moreas, direto de Xanxerê, do canal Ideal, e o João Paulo Messer, do ND Criciúma e também da Rádio Eldorado. Estamos discutindo importantes leis que foram sancionadas nesta semana pelo governador Carlos Moisés da Silva e que tiveram exatamente essa iniciativa de parlamentares e houve então esse consenso, essa aprovação na Assembleia Legislativa por parte dos senhores deputados. E uma dessas leis, agora aproveitando esse último bloco para a gente também fazer um registro de uma nova lei, é a 18.356 desse ano, que altera o Código Estadual de Proteção aos Animais. E o que prevê, na verdade, essa alteração? O que ela determina? Proibir a amarração ou confinamento de animais às margens das rodovias estaduais. Esta alteração também foi uma proposição da deputada Paulinha. Claro, né, uma segurança ao animal, uma segurança também para o cidadão que trafega por essas rodovias, daqui a pouco pode se envolver num acidente em função da presença de um animal solto, enfim. Ederson. Com certeza. Muitos e muitos casos que a gente consegue acompanhar de acidentes que com uma gravidade maior, porque você pega um animal com 600, 700, 800 quilos, que do nada aparece na frente, né, do motorista, ele não tem tempo de reação e acaba causando um acidente. Então tem aí uma distância de 5 metros, porque, convenhamos, tem muita gente sem noção nenhuma que amarra o animal e ele fique no limite ou até que ele consiga chegar muito próximo, né, quem sabe até em cima do acostamento da rodovia. Então, quer dizer, é algo realmente muito arriscado. Ah, vai aproveitar aquela alimentação, né, para que o animal possa se alimentar ali próximo à rodovia, mas olha o risco que está colocando, não só, como você comentou, a vida do animal, mas também da pessoa que está circulando pela rodovia. Então, essa distância de 5 metros ajuda, com certeza, né, para que se tenha uma margem de segurança maior, mas tem que haver a responsabilidade, né? Com certeza tem que haver a responsabilidade e a responsabilização em caso de algum acidente, porque pode acontecer, mesmo com o animal a 5 metros de distância, daqui a pouco não foi feito o trabalho de uma forma adequada, esse animal vem a se soltar, vai para a rodovia, causa um acidente. No caso principalmente dos bovinos, a gente tem hoje uma situação que é um tanto quanto mais fácil de você identificar, né, o proprietário, porque na minha região lá, por exemplo, era comum acontecer o quê? Aconteceu o acidente, ninguém sabe quem é o dono do animal, né? Numa época em que não havia registro nenhum, simplesmente sumiu. Ah, essa vaca, esse boi, esse cavalo não é de ninguém, né? Então, quer dizer, esse também é um problema. Tem que haver essa responsabilização. E leis nesse sentido ajudam, né, a evitar acidentes, o que é muito importante. É comum ver essa prática aí no oeste do estado, Ederson? Sim, inclusive na própria cidade, né? No bairro em que eu vivo, tem um córrego e aí tem uma... Começou a crescer a grama aí, o pessoal já começa a levar o cavalinho, o boizinho lá para comer, para se alimentar. É uma rua, é claro, tem uma velocidade maior, mas nas rodovias a gente consegue perceber isso. E muitas vezes o cidadão, ele faz lá, ele coloca aquele toquinho lá de 30 centímetros, acreditando que ele vai segurar um animal de 800 quilos, né? Então, tem que ter o cuidado, tem que ter atenção nesse sentido. Essa distância aí vai ajudar, mas as pessoas têm que ter um pouco de noção também, né? João Paulo, a gente está falando de uma lei estadual, então, claro, para aplicação nas rodovias estaduais. É claro que você aí para o sul também, tem a BR-101 Sul, enfim, rodovia federal de bastante tráfego. Isso é um problema, isso é uma preocupação e não são raros os acidentes exatamente por animais soltos em rodovias. Marília, tu tocou numa questão interessante quando tu devolveu aí o questionamento se isso é muito comum lá no Oeste. Eu, no primeiro momento, quando vi essa pauta, até achei... Dei uma parada para... Peraí. E aí a gente busca na memória episódios em que a gente vive. Realmente, muitas vezes, animais soltos na pista, provocando acidentes. Quando veio essa pauta aqui, até dei uma procurada rapidinha em estatísticas em todo o país. O problema não está só em Santa Catarina, não está só nas rodovias estaduais. A gente tem, discutiu-se agora também recentemente a questão da faixa de domínio, a utilização da faixa de domínio
As rodovias já têm aí uma legislação que garante uma certa proteção, mas mesmo assim, essa amarração de animais nesses locais é bem mais comum do que a gente possa imaginar. Em alguns locais mais, outros nem tanto, mas o problema é extremamente sério. É uma intervenção pontual, essa lei, mas muito necessária, porque ela preserva vidas, né? Agora, como diz o Edson, tem que ver a aplicabilidade, né? A lei, com certeza, vai servir de modelo para outras unidades da federação. Agora, como fiscalizar isso? O que vai ser? Vai ser uma multa? Eu confesso a vocês que eu não sei como é que isso vai se dar. Você viu a respeito, Ederson? Não. Eu também tenho curiosidade nesse sentido. Até porque você pega... A gente tem um outro exemplo aqui que acontece bastante e que é muito similar que a gente fala, não pode jogar o lixo numa encosta e tal. E a fiscalização, como é que acontece? Tem as pessoas para fiscalizar? E aí, quando vem algo novo nesse sentido, a gente fica com o mesmo questionamento. Então, tá, como é que vai acontecer essa fiscalização? Realmente vai ser a multa? Porque imagina o seguinte cenário. Está lá passando, vamos supor, o policial militar, tem lá o animal, ele não está aos 5 metros, ele está a 1 metro de distância da rodovia. O que esse policial militar ele vai fazer? Ele vai esperar o dono aparecer? Ele vai deixar um recado lá para... Então, realmente é um tanto quanto complicado, porque a gente pega... Deixar um recado é bom, né? Fiquei imaginando um bilhetinho colado na testa lá do cavalo, do boi, enfim. Pois é. Então, imagina a situação, porque tem muitos casos em que esse animal ele não fica na propriedade, né, do dono dele, não está nesse espaço. Ele está em algum outro ponto da rodovia, está em uma estrada, está em um ponto que é público, numa faixa de domínio, né, como o mestre comentou. Então, quer dizer, tem essa situação. Existe essa preocupação, é claro, mas do ponto de vista de fiscalização vai ter que ir se avançando e entendendo qual vai ser a melhor forma. E, é claro, a denúncia vai acabar sendo o melhor método de você realmente identificar a pessoa, identificar o proprietário numa foto, hoje com a tecnologia facilita demais, numa foto, num vídeo, enfim, a pessoa repassar essas informações para facilitar, porque senão realmente vai ficar difícil fiscalizar também. Apontou um ponto interessante também, fiquei curioso agora para saber como vai funcionar, qual vai ser a logística, né, de tudo isso. Porque, mestre, o Brasil é campeão, Santa Catarina não foge à regra, em excelentes legislações, mas o problema está na fiscalização. O Código Civil já prevê essa responsabilidade dos donos de animais, né? Ele prevê lá, não sei em qual artigo, mas enfim, ele prevê que o dono do animal ele deve ressarcir o dano causado quando acontece esse dano. Só que essa legislação agora, ela vem estabelecer que não precisa ter causado um dano para que ele seja responsabilizado. Então, vem a sombra do Código Civil brasileiro essa lei para estabelecer uma penalidade para quem amarrar, para quem deixar um animal na beira de uma rodovia. É quase que um processo complementar ao Código Civil brasileiro, essa lei aprovada por aqui. Agora vamos falar de planos de saúde. É que a Assembleia Legislativa de Santa Catarina aprovou na sessão da última quarta-feira, no dia 16, o projeto de lei que obriga os planos de saúde que atuam no Estado a informarem sobre descredenciamento de prestadores de serviço com antecedência mínima de 30 dias. Claro, essa proposição ainda vai para a redação final, até que será encaminhada ao governador Carlos Moisés da Silva para a devida, no caso, sanção ou não. É uma questão de respeito, né? A gente está falando de uma proposição do deputado Kennedy Nunes, agora PTB. Mestre, falou em plano de saúde, a gente lembra muito da palavra respeito. É um respeito ao cliente, ao usuário. Eu fico, é até curioso que tem que ter uma lei nesse sentido, para estabelecer que os usuários dos convênios sejam comunicados sobre o descredenciamento de médicos ou profissionais, ou testes, enfim, exames que são feitos, ou até mesmo a clínica, o laboratório, o que quer que seja, que se dê esse prazo, que tenha essa necessidade desse,
descredenciamento, que haja esse prazo estabelecido para que haja essa suspensão. Ora, isso deveria ser do contexto dos próprios planos já. Isso é uma relação comercial, e numa relação comercial, acima de tudo, precisa-se ter muito respeito entre as partes. Então, me parece a lei ela estabelecer aquilo que mais ou menos seria o óbvio, né? Os planos de saúde, eles precisam preservar entre si e o consumidor, precisam ter esse respeito, mostrar esse respeito para com o seu cliente, porque acaba sendo o cliente desse plano. Então, até acho curioso que haja necessidade disso, mas por isso está ocorrendo. E muitas outras legislações, né, que venham a regulamentar esses planos de saúde não deixem esse cliente ou paciente na mão. De repente, você faz um tratamento numa determinada clínica, daqui a pouco o plano de saúde descredencia essa clínica e você fica aí sem saber para que lado vai. E da noite para o dia. Por isso que estabelecer um prazo, né, Ederson, tem que ter, né? Com certeza. É um prazo de 30 dias, um prazo interessante, né, para poder notificar, informar esse cliente, esse paciente, enfim. Eu considero que é transparência. O que está se colocando, está se cobrando nesse caso, é ser mais transparente. E como o Messer falou, isso é o mínimo, né? Não está se pedindo nada absurdo aí. Quer dizer, olha, você tinha aqui determinada clínica, você tinha determinado laboratório, que agora não faz mais parte. Não, você, com o seu plano de saúde, não vai poder ser atendido, não vai ter esse benefício. Então, essa relação de transparência, infelizmente, a gente percebe que a lei precisa existir para cobrar algo que já devia ser comum, como o Messer comentou. Então, eu tenho um atendimento ali, eu já há 10 anos eu sou atendido por determinado laboratório, tenho todo o histórico, tenho as informações, tenho tudo aí, e do nada sou descredenciado, vou saber na hora que estou lá, já para fazer, ou depois que eu agendei, ou na hora de fazer o pagamento, que é muito pior. Então, é um prazo de 30 dias, pelo que a gente acompanhou ali, vem na fatura, vem no site, mas o que eu espero é o seguinte, que seja algo que realmente ganhe um destaque e seja muito claro para a pessoa. Porque convenhamos que você colocar lá, disponibilizar, não, vou disponibilizar aqui no site, tal, e a pessoa vai ter que pesquisar em 5-6 abas para ver se alguém foi descredenciado. As pessoas não vão fazer isso. Você não vai lá todo mês procurar, entrar no site e ver, vou olhar aqui se alguém foi descredenciado. As pessoas não vão fazer, tem que ser algo simples. Então, vai vir na fatura, e vamos lá, hoje você tem um WhatsApp, hoje você tem uma série de outras tecnologias que simplificam a vida das pessoas. Então, da mesma forma que utiliza para fazer o agendamento, para conversar, utiliza também para repassar essa informação, vai utilizar, uma vez por mês vai atualizar. Lista de, né, empresas ou, enfim, que foram descredenciadas. Aí facilita realmente para a pessoa. Se tiver que buscar no site, ou às vezes na fatura, até vamos citar o exemplo da fatura de energia. Acontece de a pessoa olhar ali o valor lá, vai, faz o pagamento e acabou. Não fica olhando todas as informações. Às vezes tem um aviso importante, tem uma informação importante que passa batido, porque a pessoa se importa com o valor, o prazo de vencimento e acabou. Então tem que ser algo que realmente seja uma informação que seja clara, que seja repassada, porque simplesmente colocar na letra miúda do rodapé não vai ajudar. Muito bem dito, né, João Paulo? Quer dizer que as pessoas tenham realmente o acesso a esta informação. Mudou por quê e para onde eu vou agora, né? As opções e essa questão de banco de dados, muito bem lembrado pelo Ederson, laboratórios, clínicas, enfim, que tem todo o teu histórico de uma hora para outra, vão ter que fornecer isso, porque como é que você vai começar do zero daqui a pouco um tratamento ou simplesmente uma pesquisa aí de saúde, no caso de laboratórios? Isso fica muito parecido com aquela história do contrato com as letrinhas miudinhas, né? A gente acaba não lendo e aí leva a gente a tentar compreender esse tipo de procedimento. Poxa, se eu estou fazendo uma opção por um plano, se eu estou adquirindo um produto, uma prestação de serviço, por que esse prestador de serviço há de tentar me enganar? Não tem mais lógica nos dias atuais.
E a gente não paga pouco, né, Ederson e João Paulo? Precisamos, como a palavra inicial desse terceiro bloco aqui, falando sobre essa questão de plano de saúde, de respeito para com o usuário. Sim, existe um investimento importante nessa questão de saúde. Cada vez mais as pessoas elas olham para isso de uma forma diferente, até porque no Brasil, infelizmente, é aquele velho discurso, né? Se você quer ter uma rodovia boa, você paga o seu imposto e paga um pedágio. Se você quer ter uma saúde boa, você paga um imposto e você paga um plano de saúde. E nada disso é barato. Não é barato o pedágio, não é barato o plano de saúde, você paga um imposto alto, você paga caro para ter um serviço de mais qualidade. É o que o João Paulo falou. Se você tiver que você ficar cobrando, buscando essa informação, eu sou teu cliente, você tem que ter o mínimo de transparência comigo. O lado positivo é que o quê? A gente tem percebido cada vez mais uma oferta maior de serviços nessa área de saúde. Quer dizer, essas empresas elas vão ter que ficar muito atentas a isso. Tudo bem, eu perco a minha credibilidade. Hoje, inclusive, com a utilização das redes sociais, é muito fácil de a pessoa ir lá comentar no perfil na rede social, fazer uma publicação, vou lá, vou fazer uma foto, olha só, eu sou fulano de tal, tenho meu plano de saúde com tal empresa, e aí simplesmente do nada, o laboratório que eu fazia os meus exames, o médico que estava cadastrado, ninguém me informou, não ficou clara essa informação para mim, e eu agora simplesmente tenho que buscar um outro profissional e não sabia. Então, isso vai fazer com que as empresas passem a ter um cuidado maior, por isso que a gente sempre fala da importância da concorrência. Novos serviços chegando, outras empresas, vai fazendo com que eles realmente tenham uma atenção maior nesse sentido. E a tecnologia, mais uma vez, ajuda, porque quanto prejudica o vídeo, um depoimento, uma pessoa falando lá, olha só, imagina lá uma senhora, né? Olha, vim aqui para fazer o meu exame e tal, estava tudo certo, do nada fiquei sabendo aqui, na hora a secretária me passou essa informação e agora onde é que está pagando caríssimo por mês por esse plano de saúde e eu não tenho benefício agora. E aí, como é que fica? Isso afeta demais a imagem, afeta muito a credibilidade, né, do plano de saúde dessa empresa em si. Então vai exigir mais cuidado. E aí entra também novamente naquele ponto que a gente falou das outras leis, a fiscalização. Como é que vai ser feito isso? Realmente todos vão disponibilizar essa informação no site de uma forma visível? Todos vão colocar na fatura? Tem que haver isso também, porque só a legislação em si ali, a lei bonitinha, né, na teoria tudo certo, mas na prática ela tem que funcionar. Se todo mundo utilizasse desse mecanismo, né, quanta coisa ia se resolver, Ederson? Porque muitas vezes você fica lá ligando para o 0800, enfim, tentando entrar em contato com atendimento ao consumidor, não só de plano de saúde, tá? Estou falando de uma forma geral, e não consegue. Faz uma publicação na rede social, pimba, entra em contato na hora, né, mestre? É uma defesa do consumidor. Essa lei apenas, ela poderia ser aparentemente desnecessária, né? Mas ela, no contexto da realidade, ela se torna necessária. Por isso ela existe, por isso ela tem essa aprovação por parte do parlamento. É uma questão de defesa realmente do cidadão, até porque não raras vezes, e eu trabalho em parte do meu programa na rádio, tem um espaço em que a gente acaba atendendo e até sendo, diríamos assim, a ouvidoria da população. As pessoas vão buscando no rádio, ainda temos essa tradição, um aliado para resolver os problemas. E não raras vezes a gente recebe reclamações de negativas dadas para determinado serviço e depois esse serviço é reconquistado, a pessoa consegue porque reclamou, porque foi mais de uma vez no mesmo local, ou seja, nem legislação tinha e houve a negativa para tal. Mas o Ederson coloca nessa questão da fiscalização. Eu acho que nessa parte da lei, a fiscalização ela vai ser mais intensa, porque aí existe uma pessoa interessada, existe um fiscal diretamente interessado que vai apresentar essa denúncia. Que são os usuários, né? Então, só lembrando que as operadoras, né, quem trabalha com plano de saúde no território de Santa Catarina, vai ter 30 dias contados a partir da publicação da lei, o que não aconteceu ainda, para cumprir essa determinação. Ou seja, com antecedência de 30 dias, tem que avisar o usuário, o cliente de descredenciamentos,
de operadoras, de laboratórios, enfim, de prestadores de serviço. Muito obrigada, Ederson. Muito obrigada, João Paulo Messer, por mais esse debate juntos. E, sem dúvida, em breve estaremos de volta. O Edição Extra tem toda semana. Fique ligado. Música